Oi, tudo bem? Meu nome é Oscar Smith e seja bem-vindo ao meu canal de filmes, séries, notícias, do filme que passa na sessão da tarde. De repente, 30 é o filme que passa na sessão da tarde. Esse filme é dos Estados Unidos, é um filme de 2004. O nome original do filme é The Three Going on Travel. É o nome em inglês do filme. O nono filme no país de Portugal é De Repente Já Nos 30. É o nono filme no país de Portugal. Esse filme é um gênero comédia romântica e fantasia. É o gênero do filme De Repente 30. Esse filme foi lançado no Brasil dia 20 de agosto de 2004. Esse filme teve um gasto de 37 milhões para fazer esse filme. 37 milhões. Arrecadou 96 milhões. Boa arrecadação para o filme De Repente 30. O filme passa na sessão da tarde. Esse filme recebeu críticas positivas dos críticos, com muitos elogios, desempenho de Garner em seu ambiente nostálgico. Também foi elogiado pela sua trama humorística, a mensagem de alta capacitação. O filme também foi um sucesso comercial, arrecadando 22 milhões na primeira semana. E arrecadando mais 96 milhões, tornando os dois títulos de aluguel de DVDs mais vendidos do ano. Além disso, a trilha sonora ficou entre as 50 melhores do quadro da Billboard 200 dos Estados Unidos. A atuação de Gale recebeu indicações ao MTV Movie Awards e Teen Shot Awards. Esse filme foi bem aclamado pela crítica. Esse filme teve um pontuação no site Rotten Tomatoes 63%. Já assisti esse filme, eu acho esse filme muito engraçado. Esse é o filme passando na sessão da tarde, De Repente 30. Se você gostou, inscreva no canal para ter mais notícias de filmes, informações. Tchau.